E aqui do meu lado, o Tenente Mendes, que comanda as ações do Balada Segura na região. Tenente, já existe algum tipo de balanço sobre essas ações realizadas durante esse mês? Já existe um balanço do dia 21 de dezembro de 2012 até o dia 21 de dezembro deste ano. Nesse balanço, nós temos dois vetores: a acidentabilidade, uma redução de números de acidentes, o que isso é um fator muito positivo para a fiscalização. O outro vetor são os resultados que nós obtivemos em termos de autos de infração, que chegaram a 900 autos de infração, número de prisões, 19 prisões por condutores que dirigiam veículos sob efeito de álcool, 200 veículos foram removidos para o depósito, foram removidos para o depósito, né? E o interessante é o número de testes: 1.028 testes realizados a condutores de veículo e 7 mil veículos foram abordados e foram vistoriados pelo efetivo do Balada Segura da Brigada Militar. Tenente, nesse tempo que está sendo realizado o Balada Segura, já se percebe uma conscientização maior por parte dos motoristas? O ponto mais positivo que nós conseguimos observar é que o número de prisões ele reduziu comparado ao começo, que foi o mês de dezembro. Isso já mostra, né, uma conscientização desse condutor que hoje dirige. E como vetor de avaliação nossa, seria as pessoas que vão para as festas noturnas, né, e que vão para os balneários e praias, normalmente já levam motoristas solidários para conduzir esse veículo. Tenente, como é que vem sendo feita essas fiscalizações aqui no município? As fiscalizações elas acontecem de duas formas: em forma de patrulhas móveis, onde atingimos vários pontos em fiscalização, ou barreiras estáticas, né, onde em um determinado local nós fiscalizamos seletivamente aqueles condutores que estejam em suspeita de ingestão de bebida alcoólica. Tenente, e existe uma perspectiva de se estender essas ações durante todo o ano aqui? A exemplo do que já acontece no estado, na capital e região metropolitana e outros municípios do interior que já estão conveniados para com o Detran nessa operação Balada Segura, já existe tratativas do Detran RS com os governos municipal de Pelotas e Rio Grande para que esse Balada Segura seja permanente, ou seja, que ela seja realizada durante todo o ano. Qual é o efetivo que trabalha atualmente no Balada Segura? Hoje nós contamos com 11 policiais, 13 viaturas, fazendo fiscalização e barreiras policiais nos municípios onde contempla balneários e praias. Obrigado.